Olá pessoal, meu nome é Célia Marques e hoje o chá que eu vou ensinar vocês é o chá de tansagem ou o chá de trançagem. Para quem não conhece, a tansagem é essa daqui, né? Tem vários tipos e essa aqui é apenas uma das várias variedades que existe. Mas para você que está chegando agora no canal e não conhecia o canal ainda, se inscreva, desce aqui embaixo, toque no sininho, que ajuda muito o canal. Pessoal, o chá de trançagem, vocês vão pegar 1 litro de água e vão levar para ferver e vão colocar 2 colheres de sopa. O chá de trançagem, ele é antibiótico e é um poderoso anti-inflamatório. Ele trata diarreia, ele é cicatrizante, ele é expectorante, ele combate a inflamação dos brônquios, ele tira o muco do pulmão, ele tira o muco dos brônquios, sabe? Aquele ronquidão, aquela pessoa que tem aquele espigarro, ele ajuda a tirar, porque ele desintoxica o pulmão. Então, principalmente aquelas pessoas que estão parando de fumar, vai auxiliar nesse processo de... porque ele vai limpar o seu pulmão. E aquelas pessoas que até mesmo já parou de fumar, mas no caso ainda sente que tem aquele catarro preso no pulmão, que sente aquela rouquidão, mesmo depois de ter deixado o cigarro. E o chá de trançagem, ele auxilia, né, a retirada desse muco dos pulmões. Então ele faz aquela desintoxicação, ele limpa os seus pulmões. Ele é bom também para bronquite crônico. Então ele é excelente, porque ele é um poderoso anti-inflamatório e ele vai desinflamar o seu pulmão no caso também. Pessoal, ele combate aquela bactéria também que causa pneumonia, ele trata herpes. Se você pegar a folha fresca e colocar em cima da herpes e tá tomando chá também, ele é excelente. Ele trata conjuntivite bacteriana, fazendo chá e lavando os olhos. Ele protege o fígado, né, de lesões hepáticas. Ele também protege os rins de inflamação, né, de alguns remédios. E ele também não deixa que venha se formar cristais, né, que forma as pedras nos rins. Então ele inibe a formação também de pedra nos rins. Ele também, pessoal, ele trata infecção urinária, ele previne e trata úlcera, úlcera gástrica, porque ele tem uma ação de tirar a acidez estomacal, parecido com o omeprazol. Então, ele tem aquela a função de neutralizar a acidez, por isso que se trata a úlcera, né, gástrica. E ele também, ele é muito bom como ele estimula o pâncreas a produzir insulina. Então ele é muito bom para estimular o pâncreas a produção de insulina. Então ele é ideal também para diabético. Ele trata hemorroidas, tanto você fazendo banho de assento como você tá tomando o chá. É excelente, porque ele é um antibiótico muito bom e um anti-inflamatório. Então, ele vai desinflamar e vai tratar problema também de hemorroida, tanto você tomando como você fazendo banho de assento. Ele trata fluxo menstrual intenso, né? Porque ele tem um poder anti-hemorrágico. Ele também é muito bom para tratar ferida no colo do útero e infecção. Então, o chá de trançagem, ele trata muita inflamação que a pessoa possa vir a ter no organismo. Então, ele é ideal para tratar inflamações. Para limpar o útero também, ele é excelente. É uma das maiores plantas que existe para limpeza de útero, para tirar aquelas infecções do colo do útero, para tirar as inflamações. Você vai precisar de 2 colheres, né, da planta seca. Eu estou usando aqui a planta seca, você pode encontrar na casa de produtos naturais. Ela tem muitas utilidades
o chá de tansagem. Essas são só algumas que eu estou falando, mas tem muito. Ela também combate, auxilia no tratamento de câncer. Então, câncer de leucemia, o câncer de mama. Então, ela auxilia também nesse quadro. Ela ajuda no tratamento. Pessoal, daí vocês vão derramar água fervente em cima da planta fresca. Como você pode tomar esse chá? Esse chá, pessoal, vocês podem tomar até 4 xícaras por dia, né? Pode tomar por 30 dias para fazer aquela limpeza mesmo do seu pulmão, para desintoxicar mesmo, para tirar aquele muco, né, que fica ali acumulado, grudando, aquela ronquidão. Então você pode tomar de 4 a 5 no máximo o chá de tansagem, para você limpar bem os seus pulmões. Você pode estar fazendo por 30 dias, né? Daí você pode dar uma pausa de 20 dias e retornando, se ainda continuar, que você sentir que ainda tem alguma coisa ali grudada nos seus pulmões, ainda tá aquela inflamação, você pode estar fazendo desse jeito. O máximo 4 xícaras, não precisa ser 5 não, 4 xícaras ao dia, por 30 dias, né? Depois dá uma pausa de 20 dias, aí faz de novo até deixar bem limpinho o seu pulmão, porque esse chá aqui, ele é especial para limpeza dos pulmões, para tirar aquela intoxicação que o cigarro traz, né, com consumo de muitos anos. Então tá aqui, se você gostou, é assim que vai ficar o chazinho, vai ficar um pouquinho mais amarelo, você vai deixar mais 10 minutinhos abafar, que você pode estar consumindo. Se você gostou, compartilhe, que isso ajuda muito o canal. Até mais!